Olá pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Henrique, sou nutricionista e aqui eu vou trazer, né, um vídeo de resenha de um produto, né, que é um suplemento alimentar, que é este daqui, que assim, ele é um lançamento entre aspas, né? Eu estou liberando esse vídeo para vocês aqui no canal em agosto. Se eu não estiver enganado, ele foi lançado pela Vitafor, que é essa empresa aqui, né, em maio desse ano. Então, junho, julho, tem pouco mais de 2 meses, né? Porque eles, parece que eles lançaram no final de maio, eu tô liberando no início de agosto. Então, pouco mais de 2 meses que esse produto foi lançado. Então, assim, né? Não foi lançado tem uma semana, então é um lançamento entre aspas, porque já tem um tempinho, mas também é recente, entendeu? E aí, o que que acontece? Eu vou fazer uma resenha porque tem uma novidade aqui, e vocês vão entender, tá? Mas basicamente o produto é o Omega 4, só que assim, a empresa em questão, né, também já tinha ômega 3, só que esse aqui é um ômega 3, cadê aqui, ó, Family, tá? Então ele tem um diferencial, que é justamente isso daqui, ó, esse formato de peixinho das cápsulas. Eu vou tirar aqui uma já já e mostrar para vocês mais de perto. Então vamos lá. Primeiramente é isso, é um suplemento alimentar de óleo de peixe em cápsulas. Este pote aqui contém 60 cápsulas. Mas na loja eu também cheguei a ver lá um pote de 120 cápsulas, então eu não sei se tem mais algum outro tipo de quantidade de cápsulas, mas o que eu conheço é que tem esse de 60 cápsulas e um de 120 cápsulas. E, outra coisa, tá? Antes de mais nada, deixa o seu like, deixa o seu joinha aqui embaixo, porque isso é muito importante para mim, principalmente se você estava buscando sobre o produto e encontrou meu vídeo. Mais importante ainda é você me retribuir, tá? Por eu estar trazendo esse conteúdo para você aí que já está buscando algo a respeito. Se inscreva no canal se você ainda não faz parte. Depois de se inscrever do lado, tem um sino. Ative o sino e vai abrir uma janelinha nesse sininho. Clique na opção Todas. Ao fazer isso, toda vez que eu postar um novo vídeo, você receberá uma notificação. Voltando aqui então. O que mais que eu posso dizer, né? Então, ele é fonte de ômega 3, porque na verdade, né, gente, o ômega 3, ele pode estar presente em algumas fontes alimentares. Uma delas, ou melhor, né, uma das opções é justamente a questão dos peixes. Então, você tem o óleo de peixe, e esse óleo de peixe contém o ômega 3. Então, é fonte de ômega 3. Aqui fala, né, que é odor free, sem odor. Esse odor, gente, ele é relativo, né? Eu acredito que seja mais, assim, deixa eu ver aqui, tá? Eu vou abrir, ó. Gente, o cheiro existe. O cheiro existe. É, eu não sei tecnicamente, né, o que seria esse odor free. Talvez seja então um odor reduzido em relação a um óleo de peixe em cápsulas convencional. Eu não sei dizer. Eu não faço parte dessa área, né, da indústria alimentícia. Então eu não sei dizer até que ponto esse odor é livre de odor, né? Porque a tradução do odor free é essa, né, sem odor. Eu abri aqui agora e tem cheiro, gente, de peixe. Entendeu? Tem cheiro. Aí eu não sei, né, se é uma técnica que foi utilizada e que isso reduz, e que seria pior se não tivesse esse odor free aqui, mas que tem cheiro, tem. Inclusive o gosto de peixe também, que tem aquele incômodo, né, de algumas pessoas, né, que ao ingerirem a cápsula, meio que volta, né, tipo um arrotozinho, né, um gosto de peixe na boca. Isso é comum, gente, do ômega 3, do óleo de peixe. E enfim, talvez alguns você tenha isso de forma mais presente, talvez outros menos presente, mas vai existir isso aqui também. Pelo menos eu já usei esse aqui e teve uma. Após uma cápsula que eu ingeri, eu senti esse gostinho de peixe na boca voltando, e bem como o cheiro. Aí eu tô fazendo aqui, né, gente? Uma resenha, as minhas impressões, e óbvio que. Se sente o gosto e o cheiro, isso não quer dizer nada de ruim, porque eu quero ter os benefícios. Não estou muito me importando se tem cheiro de peixe, não estou nem aí, né? É porque algumas pessoas são muito assim de, mas eu não quero ficar com cheiro de peixe na boca. Gente, se for por conta disso, o problema tem aí a estratégia do horário. De repente usar o óleo de peixe, né, o ômega 3, depois que você chega em casa do trabalho, porque aí se você ficar com cheiro de peixe na boca, você já está em casa, você não vai ficar com seus colegas do trabalho sentindo o seu cheiro de peixe na boca. Sabe assim? Eu estou tentando ver pelo lado positivo as coisas, ou seja, encontrar uma solução. E não ficar encontrando problema. Mas isso aqui tem gosto de peixe, não sei o que, não sei o que. Então, vamos tentar focar nas soluções, para que a gente continue tendo a possibilidade de ter os benefícios, né? Porque o ômega 3 tem inúmeros possíveis benefícios para a saúde.
Então, sendo fonte ômega 3, né, e de óleo de peixe, portanto, a fonte, ele, a origem, né, no caso, ele é fonte de EPA e de DHA. E nessas concentrações aqui, não sei se dá para enxergar daí, tá? Mas 33%, né, de EPA e 22% de DHA. O que mais que eu posso dizer? Tá, a outra coisa importante, que também acaba sendo uma característica desse produto aqui. Quando você compra o ômega 3, ele é o ômega 3. Às vezes tem o ômega 3, né, o óleo de peixe, com vitamina E. Às vezes tem uma adição de algum outro elemento. Mas esse daqui tem uma adição de alguns elementos. Então, olha só. Além do... Cadê aqui os ingredientes? Além do óleo de peixe, que é o principal ingrediente, afinal de contas, né, eu estou comprando ômega 3, é para ser esse o principal ingrediente. Então, ok, o óleo de peixe. Mas, além disso, tem vitamina B12, aqui adicionada. Tem também a adição de vitamina D, selênio e vitamina K. Então, vamos lá, vou repetir, tá? Vitamina K, vitamina D, vitamina B12 e selênio. Então tem a adição desses outros elementos. Então é aquilo. Cada produto, isso é claro, né? A gente tem a possibilidade, como nutricionista, de fazer a prescrição para que o paciente faça manipulação em uma farmácia de manipulação. Mas quando a gente fala de produto pronto, existem produtos prontos que podem ter uma composição ou outra, aí vai avaliar... Vai dar necessidade de avaliar qual seria o mais interessante para aquele caso em questão. Esse ômega 3 tem esses outros elementos. Esses outros elementos são interessantes? Vai ter algum problema se a pessoa consumir esse ômega 3 junto com esses outros elementos? Não, pelo contrário, vai ser até melhor. É isso que um nutricionista faz. Então, uma informação super importante que eu não poderia deixar de mencionar aqui é: procure orientação profissional. Quem pode te indicar o uso de ômega 3? Um nutricionista ou médico. Então, para cuidar do plano alimentar, procure um nutricionista, porque aí já vai ter, né, o nutricionista tanto cuidado com a alimentação, com a dieta, bem como suplementos, se for o caso de ter a necessidade. Então, use suplementos se houver indicação profissional. Não compre por conta própria, não use por conta própria. Ok? Bem como esse vídeo não é um vídeo de recomendação, compre o produto, não. Existem outras marcas, outras opções, e aqui é só uma resenha de um produto que é meio que novo no mercado e eu acho interessante compartilhar com vocês, por conta também, além dessas questões que eu já falei, né, de que não é só ômega 3, tem ômega 3 e tem esses outros elementos que eu citei. O outro diferencial, gente, é o formato da cápsula, que é em formato de peixinho. Então eu vou abrir aqui e vou tirar uma para vocês. Inclusive, eu já vou usar aqui agora, tá? Eu vou colocar aqui a cápsula próxima aqui da câmera pra vocês. Ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui é a parte do peixe, né? Aqui é a parte de trás, a caldinha, tá vendo? Então, assim, tem o formato de peixe, tá vendo? É porque eu acho que o fundo branco vai contrastar melhor. Mas basicamente é isso. Tem o formato de peixe e... acaba sendo algo até atrativo, né, para talvez algum público mais jovem, entendeu? E assim, a cápsula, ela é menorzinha. Então, assim, quem conhece o ômega 3, se você fosse comparar, é que eu não tenho aqui agora para comparar com um ômega 3 convencional, mas de fato, né, eu já consumi ômega 3 em cápsulas comuns, né, e esse aqui é menorzinha, é um tamanho menorzinho, então facilita a deglutição, né, de você engolir. Vou beber com água, ou vou tomar junto com água, tá? Ó. Um outro detalhe é o seguinte. Eu penso o seguinte, tá? O tamanho da cápsula é reduzida. Tem formato de peixinho. Na minha cabeça, o que eu penso é: este produto pode ser um atrativo para o público mais jovem. Mas assim, para ser mais preciso, um público infantil mesmo, tá? Para que você consiga... fazer um atrativo, né? Olha, um peixinho, um formato de peixinho, para ser algo mais interessante, para de repente despertar o interesse. Na minha visão, tá, pessoal e profissional, teria essa vantagem, esse diferencial, que é de você estimular o consumo de uma forma mais possível da criança aceitar. Por conta disso, tem o formato de um peixinho, então é algo diferente, entendeu? Além de tudo, tem o tamanho reduzido, que pode também ser uma coisa que vai facilitar para esse público, né, ao invés de uma cápsula maior. E outra coisa,
Dentre os ingredientes, eu notei aqui o seguinte: ele tem aroma natural de laranja e também tem edulcorante taumatina. Esse edulcorante taumatina é um adoçante natural. Eu fiquei pensando, né? Qual é o objetivo de ter um aroma de laranja? Vou repetir, tá? Aromatizante. Cadê? Aroma natural de laranja. E para que ter um adoçante? Se é uma cápsula. Né? A cápsula vai se abrir lá no meu estômago, então para que eu vou querer ter um adoçante aqui? Então, assim, tem um adoçante taumatina, que é um adoçante natural. Na minha visão, provavelmente isso daqui foi colocado justamente para ter um outro possível efeito diferencial, né, no produto, que é o quê? Quem quiser abrir o produto ou ainda mastigar o produto, né, já na boca, e aí ele explode na boca, eu testei isso, então assim... Eu mastiguei, ele explode na boca, não é difícil você ficar... não é difícil você conseguir romper ainda na boca, né, o produto. Então eu testei, é lógico, né, uma criança tem talvez menos força, aí eu não sei, né, gente, aí é aquilo. Eu vou chegar lá, ainda, eu vou voltar nesse assunto ainda daqui a pouco, mas o que eu tô querendo dizer é que ao você explodir na boca, talvez haja um gosto de peixe, um cheiro de peixe reduzido. Ou seja, talvez isso ajude a também, quem quiser colocar direto na boca o líquido interno, né? O óleozinho interno, né? Melhor dizendo. Talvez isso também dê uma sensação menos estranha e desagradável. Entendeu? Então acho que isso também é um ponto, talvez assim, de tentar deixar isso mais aceitável ao paladar para quem quiser de repente abrir. Abrir ao invés de engolir talvez a cápsula inteira, talvez abrir... e ir mastigando já na boca, enfim, acho que vocês entenderam. Agora, além de eu já ter deixado claro que é importante ter uma orientação profissional, outra coisa, já que eu falei de criança, do público infantil, percebam, ainda que eu tenha falado isso, de que pode ser interessante para o público infantil, crianças não podem, né, sair usando por conta própria, isso seria óbvio, mas assim, você aí que também não fica administrando também... por conta própria em alguma criança, e seu filho, ou seu sobrinho, enfim, sua sobrinha, sua neta, não faça isso. Procure orientação antes, porque também existe o fator idade. Às vezes, uma criança que é muito novinha e que ainda nem, que mal come alimentos, e talvez engolir uma cápsula dessa aqui pode ser um risco, entendeu? Então, é para engasgar, então calma, tá? Tudo tem que ser bem avaliado, com critério, a depender da idade, de como essa criança já se alimenta, que tipo de alimentação essa criança já tenha, talvez uma cápsula dessa aqui seja totalmente aceitável, talvez seja uma criança que já até engoliu até mesmo algum tipo de comprimido de medicamento. Enfim, gente, geralmente para criança, né, os medicamentos não são em comprimido, mas acho que vocês entenderam, né, que tudo é uma questão de avaliar se a criança, ó, ela já tem um hábito aí que essa cápsula aqui não vai ser nenhum risco, não é nenhum problema por conta desse tamanho aqui, não é nenhum problema. Então acho que vocês entenderam, tá? Sempre usar, se houver indicação, de acordo com a orientação profissional que você tiver. Mas é isso, fiz uma descrição geral do produto, abri, mostrei a cápsula, inclusive aproveitei já, ingeri uma aqui agora. Basicamente é isso. Se você gostou do vídeo, deixe o seu joinha se você não havia deixado. Nos comentários, me diga se você gostou, caso você queira adicionar alguma informação a respeito, se você já usou o produto e quiser fazer algum relato, algo, né, desse sentido, ou simplesmente alguma dúvida que tenha ficado também, escreva aí. Compartilhe esse vídeo com quem possa se interessar com mais informações e, basicamente, agora eu agradeço a você por ter me assistido até o final. Se inscreva no canal se você ainda não fez isso. Fico por aqui e até o próximo vídeo.